Bem-vindos a Mágica do Press. No programa de hoje, eu vou continuar com aquelas revistas da Nova Fronteira. Falei sobre o Superman, falei sobre a própria Nova Fronteira, falei sobre a Mulher Maravilha. E hoje eu trouxe a Liga da Justiça com essas 7 edições que foram lançadas esse ano. Já foram lançadas mais algumas, mas pelo menos essas 7 encerra alguns arcos. E eu posso dizer que essa revista é complicada. Eu sei que desde o início eu ouvi isso, todo mundo falava sobre Fronteira Infinita, né? Na Nova Fronteira. Fronteira Infinita. Todo mundo falava sobre como o mix da Liga da Justiça é controverso. A gente tem a Liga da Justiça do Bendis, que é um horror, e a gente tem o Flash, que é bem divertido. E traz o Wally West de volta e tal. Mas não sei se o Flash, que é do Jeremy Adams, ela vale a pena, ela compensa a compra da revista, em comparação, pensando que metade da revista é Liga da Justiça do Bendis, e a Liga da Justiça é uma coisa tão genérica. Talvez ela funcione para um público mais jovem, para um público que não leu tanta revista de super-herói, para quem está começando agora a conhecer a Liga e quer ver os personagens principais da editora DC, porque, bem, enfim, eu vou entrar nela. Liga da Justiça, e tem outra coisa muito boa aqui, que é a Liga da Justiça Dark. E aí, putz, com o aumento de preço das revistas, é complicada fazer essa escolha. Mas vamos lá, vamos começar do pior para o melhor. Liga da Justiça, a gente tem as edições 59, na primeira edição, até a edição número 71. Então são vários números. Foram 3 arcos, principalmente, que foram reunidos aqui. E dentro de Liga da Justiça, esses primeiros números do Fronteira Infinita, né, dessa nova fase do universo DC, as principais revistas mensais da editora DC, elas tinham mais páginas e traziam histórias backup. Falei isso no Superman, falei isso na Mulher Maravilha também. E aqui na Liga, tem Liga da Justiça Dark, que é do Ran V. E esse complemento, ele é muito legal, e eu queria muito que fosse uma revista só da Liga da Justiça Dark, que é muito melhor. Mas enfim, a gente não pode ter tudo, e a gente vai para a Liga da Justiça do Bendis, que vai acompanhar, como eu disse, são 3 arcos. Os artistas, bem, são vários desenhistas, né, que vão variando ao longo das edições. Olha só, para vocês terem uma ideia, mas é uma história tão genérica, tão... Você não é boba, os personagens, eles estão... Eu não diria descaracterizados, mas eles estão tão superficiais que você não empolga. A gente tem, no primeiro arco, a invasão de seres alienígenas, que são de uma realidade paralela, de onde se origina Naomi. Naomi, que é uma personagem criada pelo Bendis, e que o Bendis, assim como ele criou vários personagens na Marvel, ele está tentando emplacar uma outra personagem, que é legal até, ele soube criar, mas ele está tentando emplacar para depois ele ganhar royalties para sua aposentadoria. Bem, aqui ele traz de volta Naomi e traz de volta essa realidade paralela de onde ele veio, de onde ela veio, e aí mistura um pouco, tem o Adão Negro também, talvez porque o filme já fosse sair, mas é um Adão Negro bastante descaracterizado, assim, não dá nem pra reconhecer ele. E aí vai, o primeiro arco, focado nisso, focado na apresentação, reapresentação de alguns personagens, como a própria, a nova Mulher Maravilha, né, que é a mãe da Diana, fugiu o nome dela agora, mas enfim, é qualquer coisa, é uma amazona com uma armadura, não tem grandes personalidades. Aqui vocês veem o que está acontecendo. A Liga da Justiça é atacada, depois ela ataca e vai para esse universo paralelo, descobre que lá eles estão sendo envenenados, e aí, bem, as coisas se resolvem fechando o portal. Quando chega no segundo arco, chama Ordem Unida. Esse segundo arco também é uma invasão alienígena, e aí a Liga da Justiça tem que enfrentar um alienígena, e esse alienígena, ele está sendo caçado pela Liga da Justiça do Multiverso, ou do Universo, não é, outra liga, que não é Liga, enfim.
que é justamente a Liga Unida, que são a Ordem Unida, que são esses caras que o Superman pertence a eles, né? Tipo a ONU do universo da DC, né? Do universo mesmo, da galáxia da DC, e o Superman é o representante da Terra. Enfim, aí eles se batem, vem o vilão e depois se resolve. Inclusive a sede da Liga da Justiça é destruída, e aí eles ficam por 5 segundos discutindo: vamos construir uma coisa, vamos para o satélite. Aí o Superman e o Flash reconstroem como se isso fosse uma piada muito engraçada. É triste ver como o Bendis decaiu no roteiro. Bem, termina a Ordem Unida, a gente vai para o terceiro arco. Depois de duas invasões alienígenas, vamos para um arco que vai remeter ao que o Bendis está tentando trazer também, dessa grande teoria conspiratória, que é o xeque-mate, né? Depois da destruição de todas as agências de investigação e espionagem, os espiões estão soltos pelo mundo sem ter o que fazer, e tem essa organização que é o xeque-mate, que são esses super-heróis escondidos. Bem, alguém está caçando o irmão da Lois Lane, que também, se eu não me engano, é um personagem criado pelo Bendis, é um mega espião e tal. E aí ele tá se, no que ele está sendo caçado, a Liga da Justiça, ou na verdade o Xeque-Mate, vai tentar ajudar. E no meio disso tudo, a Liga descobre que o Xeque-Mate existe, descobre que o Arqueiro Verde, ele está financiando tanto a Liga quanto o Xeque-Mate, porque agora ele voltou a ser bilionário depois que o Bruce Wayne não é mais bilionário. E no meio disso tudo, a Fortaleza da Solidão é roubada pela aquela gangue Royal Flush, simplesmente porque eles querem a posse de um metal super valioso, que é um meteoro que está caindo na Terra, e eles querem diminuir de tamanho. Eu não sei o que o Bendis tem. Ele sempre teve ideias interessantes, até nessa simplicidade da Era de Prata, mas agora as coisas parecem tão bobas, tão bestas, completamente desinteressantes. Aí, enfim, é isso. Acabei, eu falei sobre a Liga da Justiça. Essas são as histórias da Liga da Justiça. Aí a gente tem várias cenas de batalha. Aqui é quando ocorre um cataclisma na Fortaleza da Solidão, várias criaturas de várias realidades paralelas aparecem na Terra, e aí elas são enfrentadas por todos os super-heróis da Terra em três splash pages, e aí isso aí se resolve. Por quê? Porque sim. Enfim, Liga da Justiça do Bendis, se vocês quiserem pular, puderem pular, ignorem, vale bastante a pena ignorar essa história. Mas se vocês leem a revista, que custa R$ 24,90 nesse momento e que vai aumentar para R$ 30 pelo jeito, difícil. Pensando que o dólar está baixando, talvez seja melhor comprar os encadernados em inglês. Vai sair mais barato. Ainda mais em promoção, é bem provável que vocês encontrem mais barato do que ter que comprar essa revista da Panini. Simplesmente tá desanimando. Bem, felizmente, dentro de Liga da Justiça, como eu disse, vem também a Liga da Justiça Dark, que é escrita pelo Ram V, que é um autor muito muito legal. Eu gosto bastante bastante dele. E a história que ele traz aqui, né, depois que o grupo tinha se dissolvido por causa do confronto com o Homem Invertido, a Mulher Maravilha tinha supostamente morrido no final da saga Metal, a Liga da Justiça Dark não existia mais, mas aqui eles têm que se reunir mais uma vez para enfrentar o Merlin, que renasce, né, ele reaparece com um plano misterioso que a gente não sabe qual é. E aí os personagens têm que se reunir para tentar enfrentar o Merlin. E parece ser bobo. E é uma premissa simples, mas é uma história bacana. São dois ou três arcos, mas que na verdade é uma história contínua, até porque são menos páginas. Se não me engano, são 10 páginas cada uma das edições. Então a revista, a história, vai muito rápido. E aqui a gente tem o Ram V consegue apresentar uma história envolvente, com poucas páginas, personagens que são únicos, né? Cada um deles tem personalidades diferentes, sem cair na caricatura, como está acontecendo no título principal. Olha só, um pouco mais da arte.
pecado mesmo o Ram V ter tão poucas páginas para desenvolver sua história e ainda ter que dividir o espaço com algo que é tão, tão fraco. É desesperador a Liga da Justiça e ter no mesmo peso Liga da Justiça Dark. Basicamente, as 20 páginas da Liga da Justiça, elas não chegam nem perto das 10 de Liga da Justiça Dark. Bem, e para complementar o título, né, a revista nacional, e aqui eu digo que a Panini não tem muito o que fazer no sentido de não publicar a Liga da Justiça, que é um dos principais títulos da editora, por pior que seja, é meio ruim não publicar esse título pelo peso que ele tem no cenário. Bem, e aí em seguida a gente vai para o Flash, que é uma história bem interessante. O Wally West, depois de uma trajetória horrível que ele tem desde meados dos anos 2000, com o retorno do Barry Allen, o Wally West nunca mais ele conseguiu se inserir no universo DC. Destruíram o personagem aos poucos, tiraram ele da continuidade, retornaram ele para a continuidade no Renascimento dos Heróis, lá, esqueci a saga, lá em 2015. Mas trouxeram ele de uma forma querendo não trazer, mesma coisa que fizeram com Ben Reilly no universo Marvel, que destruíram o personagem, transformaram ele num vilão de uma forma boba. Aqui, o Wally West teve uma trajetória bastante melancólica e difícil, culminando na crise lá dos heróis, que ele acabou matando metade do vários personagens, inclusive o Arsenal, que é um grande amigo dele. Bem, aqui o Jeremy Adams, ele tenta reescrever essa história e ele faz a gente volta para Heróis em Crise e reescreve para de forma a bem voltar naquele momento e mostrar que na verdade não foi o Wally West que matou todo mundo, foi outra coisa que aconteceu, a gente só não sabia e foi descobrir agora. Foi um retcon bom, porque o que a gente vê na revista do Flash é que o Barry Allen, ele vai ter seu desenvolvimento, vai fazer outras coisas. O Wally West vai ser o novo Flash da continuidade da DC. A gente tem as primeiras histórias, que são as edições entre 768 e a 775, aqui nessas revistas, a gente vai ter um primeiro arco do Wally West que tenta perder os poderes, né? Ele pede para o Barry Allen tirar os poderes, tirar o acesso dele à força da aceleração, não consegue dar um chabô, a consciência dele é levada para outros tempos e outros universos. A cada edição a gente vê ele pulando a mente dele pulando em personagens diferentes, no passado, no futuro, em outras realidades. E nesse desenvolvimento a gente vê o Wally West entendendo o papel dele como super-herói e a importância dele como super-herói numa forma até de redenção. Isso acontece, e acontece bem feito. O Jeremy Adams consegue trazer a redenção para o Wally West até que culmina numa. Ele vai enfrentar o Hitler e tal. São umas histórias bem legais, com artistas variados que imprimem um traço diferente para cada momento. Bem, que o personagem termina? Depois que termina esse primeiro arco, ele volta para Central City e aí ele tem que encontrar um emprego, ele tem que trazer não só ser o super-herói de Central City mais uma vez, enfrentando vários vilões. Inclusive, o primeiro vilão que ele enfrenta é o Onda Térmica, mas ele enfrenta de uma forma menos agressiva e mais compreensiva. O Onda Térmica está num estágio de câncer terminal, ele vai morrer. E aí ele meio que pira, volta a ser um vilão, volta a ser uma pessoa que só quer ser um incendiário e destruir tudo. E aí a gente tem uma história de redenção e de conversa sobre perda. É bem legal. E todas as histórias, elas vão caminhar nisso, caminhar num sentido de trazer uma redenção para o personagem, ao mesmo tempo que desenvolve a ele em relação à família e ele numa relação de vida cotidiana, dele tendo que ir para o trabalho, dividir o tempo de heroísmo e o tempo de trabalho. Tá divertido, tá interessante. O Jeremy Adams conseguiu trazer de volta o Wally West, que há mais de 10 anos
ele não, ele, o personagem não existia. Enfim, e é isso. Gostei muito da Liga do Flash, gostei muito da Liga da Justiça Dark, e tô odiando a Liga da Justiça do Bendis. Na verdade, eu posso dizer que a Liga da Justiça do Bendis, ela não é tão ruim quanto era lá do. Era o Scott Snyder, né, que estava fazendo a série anterior. Ela é mais boba, ela é passável. Eu acho que a fase anterior do Snyder, ela me deixava com raiva ao ler Liga da Justiça. Essa fase do Bendis, ela me traz um sentimento de decepção, porque eu gosto do Bendis, eu gosto da Liga da Justiça, um sentimento de desperdício, mas ela não me deixa com raiva como estava com o Snyder, então já é um avanço. Enfim, não sei se vale a pena para pagar R$ 30 na revista, obviamente que não, mas pelo menos aponta para um caminho com esperança que seja um pouco melhor. Esse foi a Liga da Justiça, o título, falei das edições 1 a 7. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapado Press no Facebook, me sigam no Instagram, no @PressoGaudio, onde falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. Tem o Fortaleza Quântica, onde eu, Rafael do Multiverso 38, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas, faz várias recomendações, todo episódio você pode assistir que tem. Eles são, de certa forma, temporais. Então procure Spotify, Anchor Radio ou qualquer outro agregador de áudio. E o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. As revistas da Liga da Justiça vocês encontram pela Amazon, inclusive normalmente com alguma valor promocional. Enfim, vou ficando por aqui. Eu queria que vocês comentassem para a gente conversar sobre a Liga da Justiça Dark, o Flash, o Bendis, o Ranvi, o Jeremy Adams e todos esses temas que eu falei aqui hoje. Enfim, eu vou ficando por aqui. Até mais e bons quadrinhos.